Mas não estás contigo,
muito lembro de tudo que eu tinha. Ao sentir-te abandonada, deitada, sozinha, lembro aquela felicidade. Fado, meu destino,
când tu te îmbăi. Că te vești cântuind șurengo când tu te îmbăi. De mine foși durile cu sfatul treabăi. Don't leave them.
trompetă și piano, la mă te rog, să ajung de anul pe fel. Que eu conheci até hoje,
E mais um velho pito, ter a telefone que é para logo. Esta voz merecia ter um tratamento. Ter outro acolhimento. Mas enfim, pelo menos a decente voz de ouvido. É de facto uma grande voz que temos deixado, podemos cultivar, ajudar e promover. E aqui aquela garota maravilhosa que ali está à presa, que eu vim sendo um bocado orgulhoso, porque eu pedrinhei bastante no princípio. Hoje já é ela que ensina os outros a andar. É de facto uma voz linda também que temos aqui. Tem conquistado esse país e espalhado o nome de Chaves entre as mãos por todo lado. O sol parece morango, o Tejo baila com as vagas, a ensaiar um fandango. Canoa, canoa, conheces bem. Quando o desportivo foi jogar, o irmão do Max, por
proprietário dessa casa, isto convém que se diga, que é uma casa de profissionais, diz simples e puramente que se tivesse artistas dessa natureza lá, a casa estava sempre cheia como nessa noite. Isso para nós horas. Não sei se seria isso. Mas vamos a propósito do que aqui realmente me trouxe. Não vou cantar para já. Tenham calma só lá para as 2 ou 3 da manhã. Ou mais. A Paula Botigas é uma criança, mas como criança que é, tem desejos de crescer e tem uma força com ela que é 2013. E com a pequenina que é a Paula Botigas, criou para este ano 5 prémios a atribuir. O primeiro concretiza-se nesta noite e é um prémio que trazia já muito em cima do pensamento. O título é o Prémio Revelação. Esse Prémio Revelação acontecerá também, posso já dizer-vos, dia 10 de janeiro em Chaves. Aqui, a Fórum Boticas marca presença com esse prémio. E dirão, em Boticas, quem vai ser o prémio revelação? Não é de Boticas, nem de Chaves, infelizmente. Só que foi nascida num lugar e criou-se noutro. Muita gente a apadrinhou, muita gente que quer bem, e é na Três Aventura que a Fórum Boticas apostou naquilo que se dignifica de dizer prémio revelação. Os guitarristas eram os mesmos há 6 anos.
apresentador também. Já se esqueceu. Oh.
caio lá fora. São velho, uma solada. A chuva que cai lá fora. São restos de uma solada. Atrás da vida agora. Se vai na mocida. Pedaços de alguém que chora. Segredos da mocidade. Retratando o meu desgosto. E no meio da tempestade alguém pede a Deus. E no meio da tempestade alguém que pede a Deus. Que caia nos olhos meus. Mais gemi sussa.
vez de sentir-se amar. Visto a sombra de uma capa que me tapa e me destapa. Se meu peito se debruça, se quiseres saber de mim, onde me quero me encontrar, pergunto aos guardas da noite. Acho que não. Pergunto às mulheres perdidas, pergunto às formas fechadas. O fantasma do fado e aos fadistas também, pois que todos me conhecem, mas se viste em tristeza. Não digas à minha mãe que já tenho novos amigos que me oferecem de beber, mas não bato esta sede, esta sede de esquecer. Vim para o fado e aqui vem que a noite perdida agora mais estava na minha vida e mais me lembro de ti, do amor que não te dei. Vim para o fado, fiquei. Vim para a botica e aqui, em cada noite perdida, mais estava na minha vida e mais me lembro de ti. No amor que hei jurado, um dia volto-me a ti. A tua carne vendida
marido já não te aprova, mas custa ver que não nova, cerrar a porta da vida. Meu peito já não te aprova, mas custa ver que não nova, cerrar a porta da vida. Há sempre tempo para quem quer trocar mal com bem, quando a vida é tão pequena. Ergo teu olhar ao céu, retira esse turbo mel, verás que ainda vale a pena. Ergo teu olhar ao céu, retira esse turbo mel. Talvez interpretada pelo homem melhor soube dizer em Portugal. Vamos ouvir a ele. Lisboa querida, mãezinha, com teu charme preenchado, recebe esta carta minha, que te leva meu recado. Que Deus te ajude, Lisboa, a cumprir esta mensagem de um português que está longe e que anda sempre em viagem. Vai dizer adeus à graça, que é tão bela, que é tão boa. Vai por mim beijar a estrela e abraçar a madrugada. Mesmo que faça frio, os barcos fiquem no rio, parados sem navegar. E leva-lhe o meu olhar. Se for noite de São João, lá para os lados de Alfama, abraça o meu coração no fogo da tua chama. Depois leva-o para a cidade num vaso de manjerico, para matar a saudade desta saudade em que fico. Vai dizer adeus, adeus à graça, que é tão bela, que é tão boa. Vai por mim beijar a estrela e arrastar a madrugada. E mesmo que faça frio, que os mortos fiquem no rio, parados sem navegar, passa por mim no rio e leva-te meu olhar.
leva-lhe. Alguns frases melhor que outros. E julgo que vocês já viram quando os fadistas cantam, ou as fadistas cantam, a expressão da voz vê-se na expressão das mãos. Quem de facto dá o que as mãos expressam, dá tudo o que tem de melhor em si. Para todos vós, com a promessa que voltarei um dia, se Deus quiser, quando vocês quiserem, que eu puder naturalmente. E vou voltar a criar aquele aqui um pouco, se assim quiserem, se assim se proporcionar mais. Eu vou usar a minha mão. Muito obrigado. As minhas mãos são assim.